A vaca já está nascendo. Bom dia, companheiros e companheiras que nos assistem no canal. Agora que os canteiros já estão montados, nós iremos iniciar o enchimento das bandejas com substrato, para depois fazer a saneadura. Fazer a semeadura. Agora, após 9 dias, o tabaco já está nascendo. Eu podia estar fazendo as coisas de naranja. Já está iniciada a germinação. Irei diluir 1 kg de adubo para um canteiro de 60 bananas.